Boa tarde. Boa tarde. Saudações, viajante. Não me surpreende ver alguém como você aqui. Muitos aventureiros passaram por esta terra desde que começaram os problemas. Certamente você soube da tragédia que acometeu a cidade de Tristra. Alguns dizem que Diabo, o Senhor do Medo, está mais uma vez à solta. Não sei se acredito nisso, mas um errante sombrio viajou por aqui há algumas semanas. Estava indo para leste, rumo ao Passo da Montanha, guardada pelo Monastério Renegado. Talvez não seja nada, mas o mal parece ter seguido esse caminho. Logo depois que o errante passou, o portão do monastério que dá acesso ao passo foi fechado. E criaturas estranhas começaram a assolar a região. Ficarei no acampamento com minha caravana até que seja seguro partir e os portões sejam reabertos. Espero ir para Lutgolém antes que as sombras que oprimiram Tristram consumam a todos nós. Se você sobreviver até lá, pode ir comigo. Fale com a Cara também. Ela parece ser a líder do acampamento. Talvez tenha mais informações. Boas-vindas, viajante, às nossas gloriosas barracas. Sei que está aqui para desafiar o mal que nos expulsou de nosso antigo lar. Mas esteja ciente, a Cara pode ser a líder espiritual. Mas quem lidera as renegadas em batalha sou eu. Para conquistar minha confiança, precisará fazer mais do que matar algumas feras na floresta. Sou a Cara, gran sacerdotisa da Irmandade do Olho Cego. Boas-vindas a nosso acampamento, viajante. Receio que só possamos oferecer pouco abrigo dentro destas paliçadas frágeis. Veja, nossa antiga Irmandade foi vítima de uma estranha maldição. A poderosa cidade, onde protegemos o portão para leste durante gerações, foi corrompida pela atroz demônia Andariel. Mal consigo acreditar, mas ela instigou muitas de nossas irmãs renegadas contra nós e nos expulsou do nosso lar ancestral. Agora, as últimas defensoras da Irmandade estão mortas ou espalhadas pelos bosques. Eu imploro, viajante, ajude-nos. Encontre uma forma de reverter essa maldição e terá nossa lealdade eterna. Há um lugar de enorme maldade na floresta. As batedoras renegadas de Kasha falam de uma caverna nas proximidades tomada de criaturas sombrias e horrores do outro mundo. Temo que essas criaturas estejam planejando um ataque contra nosso acampamento. Se quer de fato nos ajudar, encontre o labirinto e destrua as feras malignas. Que o grande olho esteja com você. Há um lugar de enorme maldade na floresta. Não na cidade.
daquela caverna levaram muitas das minhas melhores arqueiras. Fico pensando como você vai se sair. Às vezes, sentamos ao redor da fogueira para recontar histórias épicas, tentando esquecer tudo o que levou à perda do monastério. Aonde quer ir? Quem procura a caverna, procura a morte. Charcy parece uma garota muito gentil. Ela é a ferreira daqui e vende armas e armaduras que podem ser úteis. Uau! Você é bárbaro? Muito prazer. Tenho visto alguns de vocês por aqui ultimamente. Tenho um pouco de inveja. Queria poder sair em aventuras como você. Ah, aliás, sou Charcy, a ferreira do acampamento. Sou Guide. Já vejo que seremos melhores amigos neste acampamento desgraçado. Armas sobrando, ouro, pequenas gemas, são tudo o que peço em troca de equipamentos para você usar nas missões que enfrentar. Então não, não se acanhe. Todos os meus itens têm garantia de 2 dias. Há um lugar de enorme maldade na floresta. As batedoras renegadas de Cássia falam de uma caverna nas proximidades tomada de criaturas sombrias e horrores do outro mundo. Temo que essas criaturas estejam... Quem procura a caverna? A Ordem recebe você com gosto. Devo acrescentar que muitas batedoras renegadas morreram naquele lugar horrível. Não podemos perder mais nenhuma. Se optar por entrar no covil do mal, terá de ir sem companhia. Na cidade. Cuidado, feras e demônios.
Não na cidade. Boa tarde. É melhor você cumprir a missão. Há muitos inimigos aqui.
Não consigo levar mais nada. As renegadas estão a salvo, por enquanto. Não na cidade. Você purificou o covil do mal, conquistou minha confiança e talvez ainda restaure minha fé na humanidade. Como prêmio, receberá treinamento em uma habilidade de sua escolha. Ainda que as corrompidas tenham pertencido à nossa ordem, não hesite em eliminá-las, pois bloqueiam seu caminho até Andariel. Talvez, quando a rainha demoníaca estiver morta, nossas irmãs voltem à vida. Mas é provável que fiquem presas ao pacto profano para sempre. Você purificou o covil do mal. Olá, minhas batedoras renegadas avistaram uma abominação no cemitério do monastério. Parece que Andariel queria mais do que só tomar nossos vivos. Rapina Sangrenta, uma das melhores capitãs na batalha contra Diablo em Tristra, foi uma das primeiras corrompidas por Andariel. Agora está no cemitério do monastério despertando os mortos e criando zumbis. Não podemos aceitar essa profanação. Se você respeita nossa aliança, ajudará a destruir Rapina Sangrenta.
Boa tarde. Como matar o que já está morto? Ainda não posso usar isto.